Como é da hora viver nesse lugar! Ai, como eu adoro! Oh, au! Viver na cidade! Ai, eu sou um cowboy! Um cowboy totalmente diferente! Ai, como é bom essa cidade grande, céu azul! Cheiro de poluição! Ai, até que é bom viver aqui! Eu acho que eu vou dar uma desaparecida, quem sabe? Aproveitar mais um pouco da cidade e desaparecer como um peito sai da bunda! Ai, meu Deus do céu, cansei de assombrar as pessoas! Agora eu vou dar um pulinho na minha piscina! Delícia, piscina! Iha! Ai, caramba, legal, legal. Eu fiquei sabendo que essa daqui é a casa do Pop Playtime. E ele tava por ali dentro da piscina, então eu vou tentar entrar aqui dentro pra espioná-lo. Caramba, até que ele tá com bastante grana. Olha isso! É uma casa de milionário! Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brick Games. E hoje o Flash vai espionar o Pop Playtime Huggy Wuggy, que é um personagem que adora abraços quentinhos. Ele é muito malvado e aterrorizante e muito perigoso. E vai ser muito divertido a gente espionar ele hoje e ver o que vai acontecer para que ele desapareça. Bora acompanhar essa aventura até o final para descobrir tudo o que vai rolar agora. Ai, ai, tá. É melhor eu ir bem devagarinho em busca desse Pop Playtime, porque ele é muito assustador e ele pode acabar me derrotando, porque eu sou o Flash e ele é um vilão. Oxi, o que ele tá fazendo ali em cima? Uou, brincando de esconde-esconde! 3, 2, 1, lá vou ver! Eu... Ai, droga! Eu esqueci que eu não tenho amigos! Oh, coitado, pessoal! Tadinho dele, galera! Vai deixando o seu like pra ele arrumar algum amigo. Mas quem é que vai querer virar amigo de um monstro? Tadinho! Eu vou me jogar aqui na piscina! Oxi, ele deu o maior mergulho na piscina! Agora eu vou sair um pouco de casa porque está tedioso. Já cansei dessa casa. Caramba! Tá, agora a gente vai ter que seguir o Pop Playtime para descobrir aonde que ele vai. Nossa! Ah, vou cortar a grama com explosivos, mandracão! Vamos lá. Eu acho que eu vou falar com ele, eu vou conversar com ele antes dele desaparecer. Cadê ele? Ele tá ali embaixo. Ah, hey, Pop Playtime! Oh. Huggy Wuggy? Ai, estou tendo a lu... Ai, quem que tá aqui? Vermelhão, não tô vendo nada! Sou o Flash, Huggy Wuggy! Eu tô aqui! Cadê você? Flash! Ah, oi, tudo estou bem? Estou aqui! Flash, o que você está fazendo aqui? Até parece que estava me espionando! Deixa embaixo! Tá, olha, eu tava ouvindo o que você disse, e você disse que não tem amigos, Huggy! Ah, não, eu não tenho amigo, odeio pessoas! Ai, quando eu quero vê-las, eu já quero engoli-las. Você vai ser o próximo. Sai fora. Ai, corre. Corre dele. Corre daqui, amiguinho. Eu vou dar o meu passeio. Volta aqui, Huggy Wuggy. Eu quero te conhecer. Eu quero saber o que você... Eu quero saber se você quer ser meu amigo. Ser seu amigo? Só se der um abraço quentinho com a minha boca. O que você acha? Cheia de dentes assim. Ai, não. Melhor eu pegar esse carro e sair daqui. Não, é meu. É meu, sai daqui! Perdeu o Huggy! Tchau! Ai, deixa eu montar pra mim! Vamos correr do Huggy Wuggy, ele é muito malvado! Ele é um monstro malvado de verdade! Ai! Toma aqui, Huggy! Tchau! Ih, será que ele vai vir atrás de mim? Como é que vai ser? Já sei, vou dar ré e eu vou bater de frente nele! Droga! Errou! Ai, meu Deus do céu, eu vou acabar com você, com a sua raça, seu Flash. Não vai nada, Huggy Wuggy, você é um vilão. Ai, não, meu eu carro. Eu por baixo, você por cima. Ai, droga. Flash, agora eu vou... Pronto, devolve meu carro, filho. Droga. Pior é que eu tô... Tá, eu pego esse aqui, não tem problema. Vamos atrás dele, ele não pode desaparecer com esse carro. Nós temos que encontrá-lo e prendê-lo na delegacia, porque ele é muito vilão do mal. Cadê ele? Huggy! Ah, ele tá ali, ainda tô vendo ele. Tá, agora vamos perseguir ele, tomara que ele não desapareça. Huggy Wuggy! Hã? Ai, meu Deus, é muito besta! Caramba! Eu perdi ele e parece que o Huggy Wuggy está desaparecido, pessoal! Ih, não, ele apareceu de novo, é burro. Ai, caramba, eu vou atrás dele. Ai, cadê ele? Ai, droga. Oxi, ali, tá ali, tô vendo ele ainda. Ah, então parece que ele não vai desaparecer, não. Ah, cadê ele? Caramba, galera,
Que treta! Agora que ele desapareceu, a gente tá encrencado. Como que a gente vai encontrar um monstro daquele? Ai, caramba, Huggy Wuggy! Tá, eu vou ligar pro meu chefe lá na delegacia. Aqui. Alô? Cliente Parker, das duas ordens, o que foi? Chefe, então, aquele monstro que o senhor pediu pra eu capturá-lo, ele infelizmente desapareceu pela cidade e eu não tô conseguindo encontrar ele de forma alguma. O quê? Me desculpa, chefe. Quem disse pra você perder ele? Eu falei pra você encontrar. Se você não achar, você está demitido. Ai, não, chefe, calma, chefe. Ai, droga. Calma, chefe, calma, chefe, calma, calma, calma. Aqui, olha, eu vou fazer o seguinte. Eu vou correr o mais rápido que eu puder. Cala a boca, eu achei ele. Droga, ele desligou na minha cara. Pessoal, como será que o Flash vai fazer aqui na cidade agora pra conseguir capturar o Huggy Wuggy, sendo que ele está completamente desaparecido? Aonde que um monstro que gosta de abraços quentinhos poderia desaparecer aqui na cidade do GTA? Eu não faço a menor ideia. Comentem embaixo o que vocês acham. Talvez numa casa mal-assombrada? É, eu acho que é uma boa ideia, ainda mais que a gente tá na época de Halloween. Quero dizer, o Halloween já passou, mas a gente tá na época de Halloween ainda. Então eu vou lá naquela casa mal-assombrada pra gente visualizar se ele tá por lá. E se ele tiver por lá, vai ser uma treta do caramba pra gente conseguir capturá-lo e levá-lo pra delegacia. Vamos lá então. Iha! Vou pegar esse carrinho e eu vou pra casa mal-assombrada no interior de Los Santos. Iha! Uou! Cheguei! Legal, tá. Estamos aqui e aqui é onde fica a casa mal-assombrada. Uau! Olha isso! Nossa senhora, é muito aterrorizante esse local. Tá, beleza. Agora, pra gente conseguir encontrar o Huggy... Nossa, o carro dele tá aqui! E tem um homem morto ali! Galera, com certeza o Huggy Wuggy entrou nessa casa. Ai, droga. Deixa eu dar uma vasculhada nesse carro. Tá... É, realmente ele capotou e não tem o que fazer. Bateu o motor. E deixa eu ver aqui, aqui tem um... Olha, aqui tem uma cova que ele abriu. Ele deve estar prestes a empurrar esse homem pra dentro daquele lugar ali pra enterrá-lo. E tem muitas coisas assustadoras aqui. Tá, agora vamos subir de fininho aqui pra que ele não ouça a gente subindo. Porque o Flash, ele é muito rápido e muito discreto. Aqui... Ah! Huggy Wuggy! Ele tá ali! Ai, meu Deus, a música assustadora dele! Ai, caraca! Quer saber, Huggy Wuggy? Eu vou acabar de uma vez por todas com a minha... Vou acabar com você! Toma, ai, droga! Minha arma! Minha arma mortal! Toma aqui, Huggy! Toma! Toma! Ai, fique perto, não! Socorro, socorro, socorro! Lá fora, ai. Lá fora é melhor! Aqui! Ai, aqui! Ai, meu Deus do céu, onde é que corre da toma aqui! Perda. Volta aqui! Eu vou te pegar, vou te capturar e levar ai, pra... Não. Toma! Ah. Prontinho! Não! Agora você está nocauteado no chão, Huggy! E você não vai aterrorizar a vida de mais ninguém, seu... Oh. Seu maldito, o que, é que você está fazendo, Huggy Wuggy? Eu vou te derrotar! Ai, ai, tá bom! Galera, parece que finalmente o Flash conseguiu capturar o... Eita, ele tá continuando cantando. Finalmente o Flash conseguiu capturar o Huggy Wuggy e agora ele vai levar o Huggy pra delegacia e prendê-lo pra sempre por todos os crimes que ele cometeu. Eu espero que vocês tenham curtido essa aventura. Se vocês curtiram, vai deixando o seu joinha, se inscreve no canal e até a próxima. Valeu, falou e fui!